Fala, folgados, aqui é o Falcão, mais vamos jogar XCOM 2. No episódio passado nós conseguimos hackear com sucesso mais um computador dos Advent e também subiu dois quadradinhos vermelhos do Projeto Avatar, folgados. Isso não é bom, não podemos enrolar, porque só tem duas missões, se eu não me engano, que dá pra gente diminuir esses quadradinhos. Depois disso, a gente se ferra, literalmente falando, folgados, tá? Então a gente não pode enrolar, temos que salvar a Terra logo. Então vamos continuar nossa aventura hoje, prosseguindo com a campanha. Mas antes eu gostaria de passar aqui no Proving Ground, eu estou falando rápido demais. Mas enfim, eu preciso melhorar algumas coisas aqui, folgados, que eu deveria ter feito há muito tempo atrás. Como, por exemplo, Battlefield Medicine. Ou seja, a gente vai melhorar nossa medicina aí no campo de batalha. E também armadura experimental. Eu quero aumentar um pouco a vida dos nossos soldados, folgados. Begin. Excelente. Caramba, não tem mais cores. Interessante. Então vamos lá, vamos para o mapa do mundo agora, ver o que tem pra hoje. Olha só, nós estávamos fazendo, se eu não me engano... Opa, 7 dias, Alien Alloys, não. Se eu não me engano, nós estávamos fazendo aqui uma comunicação com a Ásia, né, folgados? Ah, olha só, fazer contato 2 dias. Então vamos pra lá, né? Poxa vida, só 2 dias é tranquilo demais. E o Projeto Avatar está na metade. Maldito seja, né? Maldito seja. Opa, tem algumas coisas aqui também, suprimentos, etc e tal, mas depois eu pego. Tem essa missãozinha aqui que é interessante, eu quero muito fazer pra ver o que que é. Tem a outra aqui também que nós precisamos fazer. Cadê esta daqui, ó? Cacilda, eu estava instalando antenas também, né, nos episódios passados. 2 dias. 2, 1. Beleza. Opa, Mayara aprendeu mais coisas. Caramba, o que mais que ela tem? Tem mais coisa que ela tem que aprender ainda? Inspirar, beleza, vai isso daí. Excelente, voltando para o mapa. Ah, 1 dia só. Olha, gelo, folgados. Eu adoro frio, porque eu sou muito no calor, aliás, eu sou até no frio, tá? Eu sou mesmo, eu sou pra caramba, não sei porquê. Mas enfim, então eu prefiro frio geralmente. Olá, meus caros amigos, estou aqui para salvá-los. Vocês agora estão bem? Contanto que aquela ali atrás me faça um favor, deixa pra lá. 70 suprimentos, opa, ganhamos alguma coisa? Resistência. Olha, descobrimos novo Ártico, podemos ir pra lá, folgados. Olha, fazer contato. Vamos ver como que fica. 60 de inteligência. Olha só, mais 40 de suprimentos. Podemos fazer contato com eles, mas agora não, eu quero dar uma olhada nessa missão aqui. Vamos ver. Operation Soaring Law. 15 inimigos detectados. Caracoles. Andromedon, Elite Lancer, Elite Trooper, Elite Officer, Elite Shieldbearer, Chrysalid. São os inimigos que tem nessa missão, então nós vamos lançar ela agora. Não quero nem saber se embora. Tomara que seja uma missão difícil, não é muito difícil. Então vamos selecionar aqui os nossos soldados. Eu acho que eu vou levar esse time mesmo, folgados, porque a gente precisa de melhores atiradores de elite. Então eu quero que eles subam de nível. Simbora! Será que tem turno? Eu acho que não, né? Eu acho que não, então tranquilo. Vamos lá, é vocês mesmo. Tá bom. Olha só. Dominaremos os Advent hoje. Tem 15 inimigos, lembrando disso, né? Larari! Uhul! Sempre dá frio na barriga. Ah, começar a missão. Operation Soaring Law. Nós temos que recuperar qualquer informação valiosa ou itens e neutralizar todos os inimigos, folgados. Então simbora. Opa, descemos aqui no gelo, hein? Olha só que beleza. Tá, vamos investigar o lugar. Tá legal. Estamos escondidos, isso é bom. Vamos dar uma avaliada aqui, folgados. Caracoles, não dá pra ver absolutamente nada, folgados. Bom, pra cá não é, que a parede tá bem aqui, ó. Ou é pra cá, eu não sei. Eu acho que é pra cá, com certeza é pra cá. Caracoles, não dá pra ver absolutamente nada. Nada! Então vamos lá, né, Karine? Pode vir até aqui, ó. Isso aí, vamos lá na frente. Lá na frente com sua armadura dourada. dá pra vir até aqui. Opa, dá pra vir até aqui, hein. Mas não tem turno. Eu acho que a gente pode ir tranquilo. Vamos com calma, vamos com calma. Vamos com calma, muita calma nessa hora. Opa. Caramba, é um cara diferente ali? Parece que é um cara diferente, não é? É impressão só. Richards, você pode vir direto aqui, garoto. Vai lá, todo mundo correndo. Nimai, você vem. Você vem até aqui. Vai lá, garoto. Boa. Maninha. E vai achar alguém, será? Mais algum grupo? Não. Beleza, isso é bom. Mayara, pode ir até ali. Lillian, você vai junto com a Mayara ali. E eu venho até. Não sei agora, hein.
Cara, não tem mais espaço pra mim aqui. Vou no meio das duas, então. Olha só. No meio de duas mulheres. Uau. Vamos lá. Será que eles vão avistar a gente? Eu acho que não. Estão caminhando na nossa direção, esses malditos. Bando de filha da mãe. Olha só, dá pra ver a pessoa que tá controlando ele lá em cima, né? Aliás, lá dentro, né? Olha que bizarro, folgadas. Aham, estou vendo. O jogo travou, é pressão minha. Estamos parados, avistando. Opa! Alguém deu Overwatch lá na frente. Que coisa bizarra isso, né? Tá, 60% de chance, 63%, tranquilo. Todo mundo acerta, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Maninha, 65. Eu acho que dá pra gente se posicionar melhor, né? Vamos se posicionar melhor então. Fazer o seguinte, Karine, vem cá. Beleza, muito bueno, muito bueno. Eu vou ali na frente. Aqui, vocês dois ficam aí atrás. Vamos dar uma olhadinha aqui. Maninha, você consegue vir até aqui, maninha? Beleza, pode ir lá. Excelente. Muito bom. Liliana, você vai ficar aqui no lugar da... Deixa eu ver. 70%. Fica aqui no lugar da maninha, então, que é melhor. Pode dar um Overwatch. Overwatch. Vamos dar um Overwatch também. Opa, apesar que... insanidade, dominação... Pode controlar um oponente. Olha, tem várias coisas. Essa lança aqui, folgada. Essa lança é muito boa, né? Tem várias coisas que eu posso usar com ela. Soul Fire. 6-8. Posso dar um Stasis. Eu posso simplesmente um Void Rift. 3-6 de dano, que não é muito bom assim também, né? Fuse. Olha só. Insanidade. Controlar alguém? Debilitar? Não, por enquanto não. Vai, deixa pra lá. Vou fazer o seguinte então. Dá Overwatch. Todo mundo Overwatch. A gente vai atacar com... Long Watch. Long Watch. A gente vai atacar com a maninha. Overwatch. Não, eu acho melhor não, folgados. Dá Overwatch com ela também. Eu vou atacar comigo. Porque eu preciso arrancar a armadura desse cara, ó. Ele tem muita armadura. Chain Shot. 68% de chance. Beleza. Capaz que eu consiga matar ele, inclusive. Todo mundo com Overwatch? Só tem eu agora, faltando? Tá bom. Ou eu dou um desse? Chain Shot, 60%. 68% eu confio, vai. Vamos lá, eu vou acertar você, seu palhaço. Precisa acertar, precisa acertar. Boa! Mais uma? Haha, nos avistaram? Crítico? Já era. Se transformou na armadura, né? A armadura agora que vai se movimentar sozinha. Ai, ai. Então vamos lá. Olha só que bicho bizarro que fica dentro dessa armadura. Olha, tem um líquido amarelo ali dentro, que coisa porca. Opa! Karine, mata! Mata, Karine! Caramba, não precisa nem pedir, né, folgadas? Ai, maninha, errou. Puxa vida, eu tô precisando aumentar o grau da maninha. Liliana também matou? Caramba, não deu nem chance. Tá, mas e o robozão agora? O robozão tá de boa ali, hein? Vai, robozão. O que você tá fazendo, meu caro amigo? Vai tomar agora. Herbert. 10. Beleza, animai. Finaliza, garoto. Finaliza. Boa. Muito bom, cara. Muito bom. Nossa. Fuzilamento, né, folgados? Foi uma execução isso. Então, vamos continuar, Karine. Se eu não me engano, tem alguém com Overwatch bem aqui, né? Ah, olha só, a base dele está aqui na frente, folgados. Então tá beleza. Vamos lá, Karine, vamos com calma, com bastante calma. Você consegue vir até... Até onde? Vamos ver. Até aqui, mas aqui tá meio aberto, não. Vem até aqui então, Karine. Vai lá, vamos ver se a gente enxerga alguém. Enxergamos uma torreta. Olha, uma torreta. Você, torreta, vai morrer. Larari. Torreta é muito bom, né, folgados? O que é aquilo ali no fundo? Folgados, tem um negócio aqui no fundo, ó. Um portal. Caracoles. Enfim, eu ia falando que a torreta é boa, né? Pra defender nossa base. No episódio que demorou 1h30 pra, pra acabar. Vamos lá, 99%. Deixa eu vir aqui. Consigo acertar a torreta daqui? Vamos ver.
Caracoles, eu achando que era pra lá, tem em todo lugar, né? Então, eu não consigo acertar a torreta ainda, sério? Que porcaria, então eu vou até aqui mesmo, não tem problema não, vamos lá. Beleza, Richards. Manda bala então, Richards. Bora, garoto. Acertou, 5 de dano, tá bom. Não tem como arrancar a armadura dela mesmo, então, né? Que se dane. Vai lá. Quanto que ela tem de vida? Tem 4, 8. Down that eye. 75, pode matar. Mata a torreta, animai. Vai, garoto. Boa. Beleza, é pra isso que servem os atiradores de elite. Muito bom. Subiu de nível, olha só. Maninha, pode vir até aqui com a gente. Boa, Liliana. Liliana vem até... Liliana pode vir até aqui. Beleza, dá um overwatch, Karine. Beleza. Opa, tem mais gente ali. Ah, vai tomar da Karine? Mata um, Karine, mata um já. Não, errou, mas tá bom. Tava meio longe, né? É pedir demais também a hora. Pode vir vocês, seus malditos. Venham. Só três? Xé, tem outro portal ali, caramba. Tem portal pra quanto é lado. Opa, Liliana, arrebenta, arrebenta, Liliana. Crítico, 11. Não matou ainda o cara. Olha, ele tem muita vida, né? Tem um cara de escudo aqui, ó. Tem que morrer primeiro. Tá, beleza. Calma lá, calma lá. Nossa vez agora. Que excelente. Então tá legal. Vou fazer o seguinte. Eu... Rupture. Eu posso usar isso daqui. Tá, mas eu não quero. Nós temos que matar primeiro o cara de armadura. Quanto que eu tenho de chance? 53% de chance de acerto. Tá legal, fazer o seguinte. Nimai. Quem mais tem granada aqui? Granada. Já sei. Vou soltar uma lança aqui, ó. Não também. Dominação. Controla permanentemente. Tá, vamos controlar o cara aqui, ó. Ele mesmo, domina ele. Vamos ver o que acontece. Vocês falam nos comentários, pô, tenta dominar um desses caras de escudo e usar a habilidade dele pros seus personagens. Ele está controlado. Você é nosso agora, meu amigo. Vamos tentar ver se a gente consegue controlar ele, vem cá. E não é que tem mesmo, folgado, isso tem mesmo. Que legal, hein. Então tá bom, agora a gente pode focar nos outros. 74% de chance de acerto. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 56% de chance de acerto. Vai lá, Herbert. Vamos ver se você consegue matar ele, cara. A chance tá boa, viu? Não tá ruim, não. Poxa vida, Herbert. Errou, meu amigo. Não é bom isso, hein? Tá sem munição também. Tá beleza, tá beleza. Vem até aqui, Karine. Beleza. Manda bala nesse cara pra matar. Fazer o seguinte. Tá, hein? Beleza, já sei, folgado isso. Vamos dar um Reaper. Ela consegue acertar o cara lá dentro? Aqui, ó, consegue. Boa, boa. Então tá, Reaper. Mata esse aqui, Karine. Esse cara aqui de dentro. Aqui, ó. Vou matar. Vai lá, garota. Matou. Excelente. Ai, ai, ai. Opa, mais uma torreta ali na frente. Descobrimos. Tem problema não. Tem problema não. Tá, eu já vi jogo. Jogo, eu já vi que tem uma torreta ali. Não precisa ficar mostrando toda hora, né? Tá, Karine tem só uma aqui. 80% de chance de acertar no cara. 68% de acertar lá. Vamos fazer o seguinte, vamos dar um grapple. Um grapple, não. Wraith. Só se ela fizer agora o seguinte. Acerta aqui, tá pegando fogo. Já sei, aqui mesmo. Vai lá, Karine. Dá um crit que mata ele também. Poxa vida, quase. Ele está queimando. Nimai, 70%, pode matar Nimai. Vai lá, garoto. Arrebenta, arrebenta, vai! Puxa vida, Nimai, como assim, meu amigo? Você tem 15% a mais de chance de acerto.
Você vai matar ele da próxima vez. Não vai ter próxima vez, cara. Não vai ter próxima vez, porque eu vou matar esse infeliz agora. Caçarola. Manda bala. Eu vou matar ele. Toma. Seu cocôzinho. Já era. Agora tem a torreta. Temos que tomar cuidado com a torreta. Não, esse eu não quero fazer agora, não. Dá um recarregar. Recarrega e Overwatch, Liliana. Beleza. É a vez da torreta agora. Não, um Chrysalid. Ah, um Chrysalid apareceu. São aqueles monstrinhos malditos. Tá legal, vamos recarregar aqui agora. Cadê recarregar? Vamos ficar por aqui mesmo, viu? Dá Overwatch. Excelente, recarrega. Richards, recarrega. Recarrega e pode vir um pouco mais pra frente agora, viu? Consegue vir até... até aqui, junto com o Nimai. Então vai. Beleza. Nimai também recarrega. E você vai um pouco mais pra frente. Vai aqui na árvore, ó. Vai lá, Nimai. Bora, garota. Aê. Beleza. Maninha, pode recarregar também. E vai dar um Overwatch. Liliana, Overwatch. Esse cara aqui, a gente vai poder usar escudo com ele, folgados. Vamos usar pra ver? Opa, pera aí que tem... ah, tá. Então vamos com ele até aqui, ó. Até aqui. Porque parece que tem... uma distância correta, ó. Vai pegar em todo mundo? Deixa eu ver. Eu acho que não vai pegar a Liliana. Não, não pega a Liliana. Então vamos esperar o próximo turno. Tá, dá Overwatch. Opa, não, eu preciso recarregar. Ah, não, não preciso recarregar, não. Ah, vou recarregar sim. Vai, é de graça mesmo. Beleza. Não tem problema. Tem mais dois ainda recarregares. Recarregares de graça. Cadê? Chrysalid vai vir até a gente? Não, ele tá dando um passeio ali. Um passeio no parque. Então tá bom, né? Todo mundo certinho. Fazer o seguinte aqui agora. Ah, será que tem turnos? Garante. Ah, olha, folgados, não tem turno. É até o nosso personagem ser morto. Caracoles. Maninha. A maninha não pode faltar em missões, né, folgados? Porque ela pode fazer isso todas as missões. Uma vez por missão. Isso é muito bom, cara. Isso é muito, mas muito bom mesmo. Então fazer o seguinte. Ah, Elite, vem pra cá, cara. Vem pra cá. Pode usar o seu escudinho aí. Ah, mas não pegou na Karine agora. Poxa vida. Não pegou na Karine, né? Não pegou na Karine. Ah, oh, Cacilda. Justo aqui tá fazendo escolta pra gente. Mas tá bom. Tá bom, né? Não tem problema. Ela vai descobrir a torreta de novo. Não? Dá Overwatch aí, então. Richards, você pode vir até aqui, garoto. Manda bala. Vai lá. Nimai. Você vai do lado dele. Excelente. Maninha. Maninha, você pode vir até aqui. Puxa vida, tá ruim o negócio, hein? Maninha, pode vir até aqui. Não sei agora, não sei, não sei. Não sei onde iremos. Larari. Se é pra cá ou pra lá. Fica por aqui então, vai. Pronto. Beleza, Liliana. Vem aqui atrás do túmulo. Eu vou ali atrás do outro. Beleza. Acabou. Acabou. É a vez de quem? Sim, estamos ouvindo isso. Tá vindo de lá o som, hein, folgados. Então, beleza. Alguém vai aparecer. Quem que vai aparecer aqui? Tá travado o jogo? Tá. É o seguinte agora. Vamos lá, garoto. Pode vir até aqui. Você vai ser o nosso segundo escolta. Esse cara aqui, o Elite Shieldbearer. Karine. Karine, dá pra você vir até... caramba, e aqui, hein? Tem alguma coisa ali, folgados. Karine, vem até aqui, ó. Vai lá. Tem uma torreta bem ali, ó. Não tem problema. Rebenta a torreta. 99% de chance. Tá legal. Richards. E eu preciso arrancar a armadura dela. Consigo acertar ela? Não, então eu venho até aqui. Eu venho até aqui, atrás da Karine. Beleza. Vamos acertar essa torreta então, Karine. Bora. Nós dois vamos matar essa torreta agora. Toma.
Beleza. Aliás, não, vou deixar pra um dos atiradores de elite. Vamos lá, Herbert, com você, garoto. 100%, manda bala. Não tem como errar essa, hein? Só falta. Ai, caramba, errar 100% é impossível, né? Mas enfim. Boa. Boa, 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 boa. Dá um long watch aí, Nimai. Maninha, pode vir até aqui também. Beleza, dá overwatch. Liliana, pode vir até aqui junto com a Karine. Karine, você vai dar um overwatch também. Ah, Chrysalide. Opa, tem dois Chrysalides. Três. Pode vir. Pode vir a galera toda. Irão tomar bala no Toba. Opa, opa, opa. Karine, mata esse cara, mata. Errou. A Karine não é muito boa em overwatch, né, folgados? Overwatch do Nimai. Vai lá, Nimai. Errou também. Também tava longe, né, cara? Apesar que ele tem uma luneta ali, poxa vida. Era pra ter acertado, né, Nimai? Carambas. Ah, tá bom, ué, tá bom. Não tem problema. Desperdiçamos dois overwatches. Atividade alienígena. O jogo tá parado, pausado. Não sei porquê, mas tá bom. Vai, caramba! Fela da mãe. Quem mais? Maninha? A maninha acertou. Caracoles. Geralmente erra, né? Quem mais? Liliana? Liliana matou? Matou. Um já era. Um já Elves. Tá bom. Beleza. 60. Não, não quero acertar ele, caramba. Shield Bearer. Cadê o Shield Bearer? Vamos controlar ele de novo. Beleza, Shield Bearer. Você vem até aqui, cara. Eu quero ver o que tem pra lá. Vai lá, garoto. Ele não fala nada quando se movimenta, né? Estranho. Tá legal, Karine. Karine, vem até aqui então, ó. Olha só. Vai lá. Let's do this. Achou os outros Chrysalides? Achou. 73% de chance de acerto. Muito bueno, muito bueno. Richards. Eu acho que os atiradores de elite já dá pra vir até aqui, viu, Fugaz? Ah, olha só onde tá o portal, maldito. Tá legal. Então fazer o seguinte. Os atiradores de elite vêm pra cá já. Herbert. Nimai. Pode ir lá também, Nimai. Nimai, você consegue acertar. 81% de chance de acertar aquele lá, mas não. Pode ficar tranquilo aí. Vamos lá. Eu quero você do lado ali do Herbert. Você não vai fazer nada esse turno, pois não é preciso no momento. Maninha, maninha, minha cara amiga, você vem aqui, ó. Vai lá. Tá avistando alguém? 76% de chance de acerto. Liliana, pode vir aqui deste lado. E eu venho aqui, ó, do lado da Karine e da maninha. Eu vou até ali, do lado da Karine, bem do lado da Karine. Vamos lá. Acerto, 91% de chance de acerto. Eu vou matar. Eu vou matar você, seu lixo. Toma! Crítico, 13. Já era um, boa. Estamos avistando mais alguém. Estamos avistando mais alguém. Se eu não me engano, a Karine tá. Não, a Karine não tá também não. Então tá overwatch todo mundo agora. Todo mundo overwatch. Estamos chegando perto daquele portal ali. Eu não sei o que, que tem naquela porcaria, folgados. Caramba, eles estão nascendo do chão, da terra. Opa, vai tomar. Liliana. Acertou em cheio, olha só. Opa, mais um. De quem? Da Karine. Karine, mata. Mata, Karine. Boa, garoto. Boa. Olha, esquivou, mas matou. Beleza. Deu 3 de dano só porque o filho da mãe esquivou, mas tá bom. Excelente. É o nosso, a nossa vez agora. Tá, então simbora, vamos lá. Karine, vem até aqui. Vai lá, Karine. Aê, garota, achamos mais alguém. 65% lá em cima, lá em cima, hein. Vamos lá, 91% de chance. Herbert. Será que consegue? Herbert, Deadeye. 69% de chance, Herbert. Acerta, cara, acerta um Deadeye pelo menos. Boa, garoto. Matou, hein, de prima. De prima, garoto. Ah, você precisa parar de fumar, Herbert. Olha só, seu personagem tá fumando muito, cara. Isso dá problemas, hein? Futuros. Overwatch com o Nimai. Beleza. Maninha, pode vir até aqui. Tá legal. O Shield Bearer vem até aqui, ó. Bora lá. Manda bala, vai lá, garoto. Quero que você se exploda. Achou alguém? Parece que ele achou alguém, folgados.
Ah, olha só quem que ele achou. Maninha, tá aqui, mas tem Liliana. Liliana, pode vir até aqui. Até aqui, ó. Eu venho até aqui. Simbora. A gente chega chegando, né? 88% de chance. Bora. Eu vou matar você, garoto. Eu preciso dar de 10 de dano só. Crítico de novo. Ah, já era. Não adianta tocar nem aquela musiquinha de tum, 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 de batalha, que os caras já morreram todos. Overwatch. Recarrega, vai. Recarrega também. Recarrega aqui. Beleza, Overwatch. Quero todo mundo pronto. Opa! Acabou o escudo, folgados. Que porcaria, hein? Poxa vida, que lixo! Que lixo. Habilitou de novo esse daqui? Não. Que porcaria, hein? Vou fazer o seguinte, meu amigo. Se dane você. Vai lá. Vai pra frente. Quero nem saber. Vamos descobrir o que é isso. Caraca, eles folgados. Uou! Olha! É um portal que serve pra trazer inimigos. Carambas! Aquela bola maldita de novo, na bola de carne, que parece uma almôndega com armadura. É uma almôndega com armadura, isso aí, folgadas. Tem três ali, não tem problema não, pode vir. Agora tá ficando legal, folgadas. Até que enfim. Tava muito pouco, tava muito fácil. Quatro inimigos na tela então, hein? Beleza, muito bom. Richards, todo mundo aqui tranquilo. Eu consigo acertar uma salva aqui, vamos ver. Nos três ali, nos três folgados. Olha só, de 8 a 11, hein? Caraca, eu arrebento ali o povo. Só que eu também preciso arrebentar isso daqui, ó. Então tá legal, ele tá ali, já perdeu a chance, né, a vez. Maninha, você consegue acertar aqui, de 9 a 14... Consegue acertar um só, maninha? Não, não pode ser. Vem até aqui, maninha. Vem até aqui, então. Vai lá. Vamos acertar essa sua lança. Agora. Nos três. Vai matar os três. Dá 14 de dano. 14 de dano, maninha. Vamos lá. Prova que você é uma super heroína. Caraca, eles matou os três, folgados. Olha isso. Como que pode um negócio desse? Caramba, que classe apelona, hein? Então agora eu tô livre. Eu tô livre pra simplesmente arrebentar com esse cara, ó. Aqui. 51% de chance de acerto? Não, eu preciso arrancar a armadura. Vai lá. Eu acho que tá bom. 100%. Ou dou um rupture nele. Rupture. 66% de chance de dar um rupture. Vai. Vamos dar um rupture nele. Por favor, eu preciso acertar. Preciso acertar. Boa, deu um crítico ainda. 11 de dano. Toma, maldito. Agora ele tá tomando mais dano. Opa, parece que me tocaram a campainha, folgados. Só um momento. Não era ninguém, folgados. Mas enfim. Onde a gente tava? Ah, é. Com Rupture, né? Beleza, maninha. Já usou, já matou 3, né? Poxa vida. 94% de chance de acerto, não. É aquele cara que a gente precisa matar. Quem mais tá pra acertar aqui? Karine? Liliana? 66%? Vamos se mover, Liliana. Vem pra cá. Isso, garota. Vamos lá. Vamos chegar chegando aqui. Manda bala. 76? Não. 69. Manda bala. Não tem problema. Toma! 7 de dano. Não morreu ainda. Tem que tomar cuidado porque ele explode, né? Esse maldito. 2 de vida só. O cachorro do vizinho está latindo, folgados. Peço perdão pra vocês. Tomara que vocês não estejam ouvindo. Richards! Richards! Vamos lá, garoto. Você consegue. Acerta e mata. Vai. Bom, Richards, 80% e poucos, que eu não lembro agora, 89. Você tá errando demais, cara. Vou colocar um óculos em você se você continuar desse jeito, hein. Tô avisando. Vai lá, Nimai. Carambas. Eu matei o outro. matei o Shield Bearer, que era nosso amigo. Enfim, não tem problema. Acabou. Só tem a Karine agora. Karine, vem até aqui. Vai lá. Mata. 83% de chance. Ainda, não, ainda pode ser que erre ainda.
A Karine não erra, né, folgado? Eu esqueço disso, mas tá bom. Beleza. Matamos todo mundo? Não sei não, viu? Não sei não, folgados. Vamos lá, chegando mais perto. Da Overwatch. Agora eu quero vocês, os snipers, os atiradores de elite, tudo aqui em cima, ó. Bora lá. Vem pra cá. Pode vir aqui, beleza. Vai lá, sem cobertura mesmo, Herbert. Não tem problema, cara, não fico com medo não. Você também, Marcelo Nimai. Maninha, opa, achamos. Ah, olha só, lá em cima, ó. Interessante. Então tá, maninha. Maninha, vem até aqui. Bora. Estamos chegando mais perto. Maninha tá aqui. Consegue jogar um Stasis aqui, ó. Até consegue, hein. Olha, um Void Rift. Vamos jogar um Void Rift nesse filho da mãe. Não, pera lá, depois eu penso melhor no que eu vou fazer. Liliana. Liliana pode vir até... até aqui, será que ela enxerga? Vamos ver, folgados. Será que ela enxerga o filho da mãe? Não enxerga, então recarrega. Não, dá Overwatch. Quem tem, tem eu. Eu vou enxergar esse filho da mãe. Eu vou enxergar você, cara. Vou tacar uma granada na sua cabeça. Seu cretino, não enxerguei também. Dá um recarregar aqui. Beleza, eu consigo acertar o Shredstorm Cannon no cara? Consigo. 8-11, mas não vai matar, então não adianta, né? Então vou fazer o seguinte, eu vou dar um Overwatch com ele também. Void Rift, só pra brincar. Não, dá um Overwatch também. Todo mundo Overwatch. Ele vai se mexer, ele vai vir atacar a gente, né? E vai tomar tiro. Boa. Você vai tomar tiros, meu amigo! Só que eu errei. Não tem problema. Alguém mais vai te dar tiros. Quem mais? Karine. Ah, Karine. Mata, Karine. Mata, mata. Quase. Tá bom, tá bom. Karine, sua espada. Caracoles. Tá do lado dos nossos atiradores de elite, folgados. Tá sem... Preciso recarregar com o Herbert, que tá sem munição. Caramba, Nimai... Não. Calma lá. A gente vai matar aqui de baixo. Liliana. Manda bala. Manda bala, Liliana. Boa! Caiu em cima do Nimai. Nimai, você precisa tomar banho depois, cara. A meleca toda aí caiu tudo em cima de você. Beleza, matamos todos. Olha, que interessante continuar. Missão completa, quem deu mais dano fui eu, quem deu mais ataques fui eu. Ninguém tomou tiro, quem se moveu mais foi a Karine. Voltamos pra base, o Nimai foi promovido. Ele vai virar Major agora, né? Major Killzone. É isso mesmo, garoto, continuar. Olha os dois. Ah não, capitão ele virou. Caracoles, então tá bom. Continuar. Ah, descobrimos um portal agora, folgados. Que interessante, né? Opa, reduzimos também o progresso para 2, o avatar. Ah, diminuímos o quadradinho vermelho, folgados. Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, comenta, favorito, compartilha no Facebook, dá um joinha para dar suporte no canal. Joinha e favorito são os mais importantes. São os que divulgam esse canal. Se você não é inscrito, se inscreva para ver os próximos vídeos que vem por aí. Espero que vocês estejam tendo uma boa manhã, boa tarde, uma boa noite, dependendo da hora que você está assistindo. Até a próxima. Falou, folgados, e esses filhos da mãe de NPC que fica falando por cima de mim. Larari.